7 pontos, Júnior. Tem 7 pontos. Seis pontos, Olavo. Sete, Júnior tem 1 ponto de diferença. Sete pontos, Olavo. Nesse caso, Olavo tem 6 pontos de diferença. Mas eu vou jogar pela cavalo, começou agora.
6 pontos, Júnior, nada feito, 0 a 0 na pontuação. Um ponto, Júnior. Um ponto, Júnior. Zé Alan da Silva, estou torcendo por Júnior. Quero que esse torneio ele seja o campeão. É o Zé Petronilo. Obrigado, Zé Petronilo, aí de Nova Palmeira. 6 pontos, Júnior. Juscelino Cassiano diz duas feras. Oito pontos, Júnior. Doze pontos, Júnior. Quinze pontos, Júnior. Aqui os pontos aí, tá marcando os pontos. Tô botando a diferença. Tô botando a diferença. 19 pontos, Júnior. Júnior tem 19 pontos. Diferença, né? Aí, 23 pontos, Júnior. Vinte e oito pontos, Júnior. 33, encerrada a partida. 1 a 0, Júnior. 33, 40 pontos, Júnior. Quarenta e sete, 53 pontos, Júnior. Quanto foi da outra partida? 60 pontos, Júnior. O último ponto foi ele, foi dessa figura. Aí ele vai dar o patado. Por exemplo, vamos dizer lá. Fez 60 pontos, 1 a 0, Júnior. Sete pontos, Olavo.
8 pontos, Olavo. Onze pontos, Olavo. Treze pontos, Olavo. Dezesseis pontos, Olavo. Vinte pontos, Olavo. Vinte e três pontos, Olavo. Vinte e sete pontos, Olavo. Trinta e um pontos, Olavo. Trinta e seis pontos, Olavo. Quarenta e um pontos, Olavo, encerrada a partida, 1-1. Quarenta e sete pontos, Olavo. Cinquenta e três pontos, Olavo. Sessenta pontos, Olavo. Sessenta e sete. 1-1. Vamos para a negra. É de Gleison Gomes, ótima partida, né? Bruno Chateaubriand, muito bom. Rejúnio Toscano voltando à sua forma. É, está de parabéns, abraço para ele, Toscano Neto, ok? Obrigado, Bruno Chateaubriand. Lá em Afogados da Ingazeira, Pernambuco. Sete pontos, Júnior. Oito pontos, Júnior.
12 pontos, Júnior. Dezoito pontos, Júnior. 22 pontos, Júnior. 22 pontos, Júnior. O Júnior passou a bola 3 de fechar a partida, né? Cuidar seguindo. O Júnior não é bom em bola seguindo, rolando. É mais totozinho. 4 pontos. Olavo, nesse caso, era 22 pontos, Júnior. 18 pontos, Júnior. 15 pontos, Júnior. 10 pontos, Júnior. 5 pontos, Júnior. 1 ponto de diferença. 4 pontos. 9 pontos, Olavo. 16 pontos, Olavo. 16. 23 pontos. 27 para junho. 23 pontos Olavo tem de diferença.
2-1, Olavo. Agora Olavo vai jogar com o Boazinho. Aí Júnior vai aguardar o perdedor de Olavo e Boazinho para decidir a segunda vaga na melhor de 5 partidas.